Débora Seco e Hugo Moura. Foto, divulgação. O marido da atriz Débora Seco, Hugo Moura, apareceu pela primeira vez na novela Segundo Sol no capítulo desta quinta-feira, 24, após a mudança de fase, e já chegou com tudo, apesar de não ter ganhado falas em sua primeira cena. Ele mostrou todo o corpão e roubou a cena. Ícaro dispensa Laureta em Segundo Sol e deixa a cafetina deprimida. Eu tô velha. Hugo interpreta o personagem Robinho, o responsável por apresentar Ícaro tá Suede para a cafetina Laureta, Adriana Esteves. Recentemente, ele contou que não se irrita em ser chamado de marido da Débora Seco, e falou sobre as dificuldades de se viver um garoto de programa na trama. Eu tenho um super orgulho de ser chamado de o marido da Débora, porque eu a acho uma mulher excepcional. Fora isso, ela é uma profissional admirável, que chega no horário e tem o texto decorado. Débora estuda suas cenas 2 dias antes. É uma honra ser marido dela, declarou. Segundo Sol, irmãos de Manuela leva Valentim para conhecer Luzia, que fica em choque, mas engana-se quem pensa que essa é a primeira novela do ator de 27 anos. 11 a menos que a esposa. Hugo já havia feito uma participação em Sol Nascente 2 anos atrás. A prova de que ele está entregue ao papel é que o mesmo não recusa fazer cenas sem roupa. Hugo Moura em Segundo Sol. Foto, reprodução. Tomara que tenha. Eu já fiz uma websérie em que aparecia de bumbum de fora. É o personagem ali. Eu só empresto o meu corpo para o Robinho ter vida, adiantou Hugo, que também rebateu e negou a informação de que Débora só teria aceitado o papel caso a direção encaixasse ele no elenco. Segundo Sol, Rosa descobre que a irmã é lésbica e tem caso com vizinha casada. Não, eu fiz tudo direitinho. A Débora está escalada há muito tempo. Eu fiz um teste. Quando eu voltei para casa, falei, fiz o meu máximo. Se não for dessa vez, eu não sei. E aí demorou mais uns 2 meses para saber que fui escolhido e assinar o contrato, afirmou. A seguir, você confere a repercussão da sua cena. Oi Laureta, tá pra base de quanto a hora? pic.twitter.com/cnz7zin. Rebeca Lobo, Rebeca Lobo, May 25, 2018. O tamanho das coxas do marido de Débora Seco, Francisco, @Anivicius_May 25, 2018. Aquele que passou de sunga do lado da Adriana Esteves na novela é o marido da Débora Seco. Não assisto a novela. Deus me livre, mas quem me dera. Caca. Ana Cláudia, @Hannah_88, May 25, 2018. Alguém Viu Hugo Moura de Sunga, RSPS, marido de Débora Seco, at Santa Silvana 91, May 25, 2018. GEZUZAMADOS e Boy de Sunga na Casa da Laureta. Reutemann, @Reutemann_, May 25, 2018. Eu não acredito que o marido da Débora Seco fez uma pontinha de sunga como garoto de programa. Rodrigo Marques, @Drigon, May 25, 2018. Bruna Marquezine dá trabalho dor de cabeça na Globo. Siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo. Clique e toque aqui.